Bom dia, galera do canal Criar para Preservar. Cuida. Aí eu passei analisando aqui. Galera, e hoje é o seguinte: ontem à noite, certo? Ontem à noite, um colega nosso ele me ligou. Aí ele disse a seguinte coisa: eu vou mostrar até no vídeo aqui, certo? O áudio dele, ele autorizou a gente mostrar. Ele só não autorizou a imagem dele, beleza? É o seguinte, galera: ontem à noite ele me ligou e contou uma história dizendo assim: Davi, a gente um dia depois que você fez a gravação lá da campeada de bigodeiro, a gente foi lá naquele local e fez a captura dele, certo? Aí eu fiquei até surpreso e tal, mas aí ele foi com a galera, beleza? E o seguinte. Ele disse que ontem a galera ficou discutindo lá sobre o bigode e tal que eles tinham pegado. E o seguinte, eles decidiram, juntamente lá, eles decidiram fazer a soltura dele, certo? Decidiram fazer a soltura. E o seguinte, ele ligou pra mim e disse: Davi, venha buscar o bigodeiro pra você fazer a soltura, certo? Aí eu vou mostrar só o áudio dele aí, beleza? O bigodeiro já tá ali guardado. E o seguinte, já já a gente vai fazer a soltura dele, beleza? Vocês ficam aí no aguardo, que o vídeo hoje é esse daí. Olha, minha zona aqui apareceu verde. É porque eu tava pintando as paredes ali, beleza? Sinal ficou show de bola. Foi, mas ficou show de bola, viu? Não se preocupe não. Mas daí, já já a gente volta aí. Veja o áudio aí. Valeu. Cuida, Davi. Macho, não tem aquele bigodeiro lá que vocês fizeram a campeada? Macho, nós fomos lá naquele canto lá, macho. Nós pegamos aquele bicho. Aí nós trouxemos pra cá pra casa. Que os meninos se arrependeram, macho, tipo, ter pegado. Que aquele bigodeiro tá em extinção. Aí, macho, vou levar aí pra você amanhã, de manhãzinha, pra você fazer a soltura. Você e aquele meninozinho lá. Beleza, galera, cheguei aqui agora no antigo torno, esse bigode preto aqui, ó. Vim com bigola, certo? Já coloquei uma raçãozinha aqui pra ele. E galera, é o seguinte, eu fiz a postagem do vídeo aí, como vocês viram aí, da última campeada, certo? De bigodeiro. Teve a captura, no dia seguinte teve a captura desse bigodeiro preto aqui, ó. Entendeu? E como eu falei para vocês, eu tive informações que fizeram a captura dele. A galera que fez a captura me chamou e disse assim: Davi, nós não vamos ficar com bigode não, vamos fazer a soltura, certo? E tá aqui, ó, vim mostrar para vocês, a soltura, certo? A galera não quis aparecer, a galera veio comigo, certo? Não quis aparecer e tá aqui, ó, o bigodezinho preto, vai para a natureza, certo? Filmar bem. Ó, vou abrir aqui agora. Show de bola. É isso daí, criar para preservar. Tamo junto. Valeu. Obrigadão.